viúva de Chico Anísio, revela a proposta milionária de Silvio Santos. Chico Anísio deixou diversas obras de sua autoria. Goiás News Notícias. Sem mais delongas, vamos para a notícia. Após 8 anos da morte de Chico Anísio, Malgadi Paula, que foi casada com o humorista por 14 anos, falou um pouco em entrevista ao canal de YouTube de Antônia Fontanelli sobre o testamento deixado pelo esposo que tem causado tantas notícias. Ainda na conversa, ela contou que Silvio Santos quis comprar a obra do saudoso artista. De acordo com Malga, o dono do SBT ofereceu 70 milhões de reais pela obra do humorista. É verdade. Não vendi porque não era meu. Desde que o Chico morreu eu não consegui mais falar com todos os filhos, iniciou. O Chico mantinha toda a sua obra digitalizada, mas ele tinha medo dessas coisas digitalizadas, então ele imprimia muitas coisas. Ele tinha dezenas e dezenas de cadernos impressos, com roteiros, programas de TV, tudo. Isso ocupava um monte de espaço no apartamento, contou a viúva. Sobre Lugui de Paula, que foi deixado de fora do testamento de Chico, Malga revelou que o relacionamento de pai e filho sempre foi problemático. Duas coisas que deram errado já quando Chico estava vivo. Primeiro, que ele não ouviu o conselho dos amigos e meu também, para trocar de advogado, disse. Ninguém confiava neste advogado. Segundo, o Chico escolheu este advogado para ser seu testamenteiro. Este senhor fez um testamento que é uma coisa absurda. Um estudante de direito, do primeiro semestre, faria algo melhor, ponto. Para começar, ele deixou um filho fora da partida, o Lully, completou. Ele não foi nem no velório. Os irmãos ficaram muito chateados com isso, ponto. Apesar desse relacionamento complicado, o Chico amava o Lully. Ele achava que o Lully era o filho mais talentoso que ele tinha, lembrou. Inscreva-se no canal para receber nossos vídeos. Deixe seu like, compartilhe com amigos, ative as notificações. Até a próxima.